fall back young. Ever since I made the change over the platinum, the game's been a rap one. I'm looking so crazy, my baby. Aqui, ó. Mano, e embaixo do relógio tem quanta cor? Mostra. Eles querem que a gente vá, meu, vem. É isso. Vamos, amigo. Vamos, amigo. Dá esse suporte pra sua família. Tadinho, gente. É ou chamado. A opção. Se querem que eu vá, me obriguem. Não me coloca a musiquinha, não. Porra. Que caralho, velho. Com alguma dúvida se era pra sair ou não, a resposta chegou. Vou por causa de empregar. Mentira, me convenceram. Depois eu já vou ficar. Aí eu não vou, não. Tá aqui. É. Eu estava na dúvida. Bora descansar ou bora sair pra contar as energias, vai ver a música. Você ouviu a música, Gabi? Ó, se tocar uma vez só, eu fico na piscina, hein, galera. Você ouviu a música? Uma música estava tocando? Você ouviu ou estava na rodada? Teve uma hora que parou de tocar. Mas é que o cordão tocou nem todo, botaram música. Vou botar na biquíni, vai. Não existe. Imagina, se é uma vez a do monstro, uma vez a música normal. Mas é porque como choveu hoje, cedo, eu tô com a sensação que é muito cedo. É tarde, mas nem é, talvez.